Golocou. Oh, coisa mais linda, cresceu a gola, tá grande. Tava pequeno quando eu gravei, a gola tá grande. Levante a cabeça, levanta. Oh, coisa mais linda. Tá brabo? Você tá brabo? Você tá brabo? Coisa linda da Poli. Não fica brabo, amor. Não, vou morder coisa linda da polha. Calma, vê.